Salve, salve, galerinha BR! Bom, no tutorial de hoje eu quero estar trazendo para todos os amigos a versão do AutoGG 0.9.4 V2. Então vamos lá, eu vou mostrar um pouquinho desta versão. É o seguinte, antes disso eu quero comentar o seguinte, se você chegou nesse vídeo aqui apenas para poder pegar o link, veja esse vídeo, beleza? Porque vai ser bem esclarecedor para você, tá certo? Então vamos lá, o link estará aqui embaixo na descrição do vídeo. E ao você efetuar o download, ele vai vir deste jeito aqui, ó, tá certo? Vai ser um arquivo no formato zip e vai ter o nome app AutoGG 0.9.4 V2 e kernel 17349. O que que você vai fazer? Vai clicar com o mouse direito, vai extrair aqui e espera então o conteúdo ser extraído. No que ele foi extraído, ele vai virar esta pastinha aqui, ó, beleza? Esta pastinha. O que que a gente vai fazer? Vamos abrir então e vamos dar uma explorada no conteúdo da pasta, tá? Aqui nós temos um Layme, beleza? Temos um link que vai direto para o meu canal e temos então um outro arquivo zipado. O que que você vai fazer? Mouse direito, extrair aqui e espera também extrair aí o conteúdo do zip. Galera, é o seguinte, o que que você vai fazer depois que você extrair todo este zip? Vai ter uma pastinha ali. Você abra essa pastinha e terá uma pasta com o nome chamado AutoGG. Pegue esta pasta e arraste ela e solte esta pasta na sua área de trabalho. Beleza? Vai ficar a pasta AutoGG na área de trabalho. Deste jeito aqui, ó. É com essa pasta que você vai trabalhar. Galera, é o seguinte, se você tem aí a utilização de antivírus do Avast, desabilite temporariamente aí o seu Avast para que você possa então executar o AutoGG. Se você utilizar o AutoGG para poder atualizar o seu console e estiver utilizando o Avast, possa ser então que no meio do procedimento algum dos conteúdos aí se exclua e simplesmente acaba rompendo a sua NAND, beleza? Fica aí a minha dica para vocês. Então vamos lá, abrimos aqui essa pastinha AutoGG e você visualizará este tipo de conteúdo aqui na raiz dessa pasta. Vá até essa carinha do Doom, beleza? Que é a carinha do executável do AutoGG, mouse direito e clique em executar como administrador sempre, tá bom? Sempre execute o AutoGG como administrador. O que você vai visualizar é isso daqui, beleza? Essa aqui é a versão que a gente montou, que eu montei para vocês. Tá aqui, ó, AutoGG, aí na versão 0.9.4 V2. O que que tem de incluso nesta versão diferente da versão anterior? Nessa versão agora, nós temos apenas conteúdo 100% oficial, beleza? Nós temos aí o kernel 17349, nós temos aí a Dash Launch 3.15, já temos então as correções que foram apresentadas na versão do Shebuild 3.15. Meu, tá bacana demais essa versão do AutoGG, tá certo? Eu espero aí que você encontre principalmente a facilidade que eu vou demonstrar para vocês. Para mim poder demonstrar para vocês sobre o funcionamento também desta versão, o que que eu fiz? Eu separei aqui, ó, deixa eu dar um pouquinho mais de ênfase neste cantinho. Eu separei aqui essas duas NANDs aqui, ó. Eu tenho uma NAND Glitch 2M e uma NAND comum, tá certo? Ao a gente abrir uma NAND, vamos abrir a NAND aqui no AutoGG. Olha só, eu vou vir aqui, eu vou até a minha área de trabalho e vou abrir uma NAND Glitch 2M, beleza? Só vou abrir aqui, ó. Observa que é o seguinte, assim que você abrir a NAND Glitch 2M aí no AutoGG, a caixinha Glitch 2M já vai ser preenchida automaticamente. Então você não vai precisar preencher a caixinha. Não se preocupe mais com isso, tá bom? Não vai preencher a caixinha Glitch 2M ou não. A única caixinha que você terá que ter a preocupação de ainda continuar preenchendo ou não é a caixinha referente ao Drive SPOF, que é essa daqui, é a NOFCRT, tá bom? Então você só preenche aqui se você tem Drive SPOF ou não. Sobre a NAND normal, vamos lá, vou abrir aqui também uma NAND normal, beleza? Olha só, abrimos aqui a NAND normal.
a função Glitch 2M não vai ser preenchida automaticamente. Então, por favor, se ela não for preenchida automaticamente, não preencha esse campo aqui, beleza? Simplesmente, se você fizer isso aí, o seu console não vai ligar e você vai ter que levar o seu console a um técnico seu de confiança para que possa ser feito os reparos necessários, tá bom? Então essa versão aqui está corrigida, já embutida Dash Launch 3.15, já está embutido todos os conteúdos de correções para leitura, tá certo? Você pode utilizar a função DriveSpoof, pode atualizar para o kernel 17.349, que você não vai ter nenhum tipo de problema se você sabe exatamente o que está fazendo, beleza? Bom, galerinha, então lembrando a vocês o seguinte, o AutoGG 0.9.4, aí agora na versão V2, tá? Que é uma versão que eu montei, coloquei V2 aqui para dar uma diferenciada da outra. Então, se você tem alguma versão antiga do AutoGG, exclua as versões antigas para que não haja incompatibilidade e deixe apenas esta versão na sua máquina, tá? Em alguns computadores, você pode sentir dificuldade aqui no setor de Dash de visualizar a questão das Dash. Tá? Então o que, que você vai fazer? Se você não conseguir visualizar aqui, esse campo aqui ficar branco, você desliga então a conexão com a internet aí do seu computador e com certeza você vai conseguir visualizar aí essas versões de Dash aqui em offline, tá? Então essa daqui foram as dicas que eu queria passar para vocês e apresentar para vocês aí. Esta versão do AutoGG, você pode seguir todos os vídeos que já foram apresentados aqui no canal, beleza? Que são os vídeos anteriores, tanto atualizando pela rede, quanto atualizando via USB. Porém, toda hora que você for pegar lá o download da outra versão do AutoGG, você será direcionado para este vídeo aqui, para que não haja erro e você tenha sempre o conteúdo atualizado aí no seu computador para poder utilizar no seu console, tá bom? Bom, galerinha, quero lembrar vocês o seguinte, todo o conteúdo estará aqui embaixo na descrição do vídeo. É só você ir aqui, pegar e se divertir, então, após a atualização do seu console, tá certo? Eu vou ficando por aqui, eu quero desejar aquele grande forte abraço a todos e até a próxima. Valeu!